Olá, amigos, é um prazer estar com vocês. Gostaria de convidá-los para que juntos possamos tratar do assunto que nos une, que é o cangaço. Lembrando a todos que esse documentário não possui um caráter jornalístico, e sim, preferencialmente, histórico-científico. Sobretudo, sem nenhum tipo de fim lucrativo, e todos aqueles que participam desse trabalho, cedendo suas imagens e depoimentos, o fizeram de bom grado, única e exclusivamente em prol da cultura nordestina. Sabemos que quando o assunto é Lampião e o cangaço em um modo geral, por si só já é algo que fascina, que mexe com o imaginário, e isso fica bem mais em evidência quando nos referimos às decapitações. E aí o momento sugere uma pergunta: o que leva o indivíduo a cometer um ato nefasto como esse, decapitar uma pessoa? Isso daí é uma questão que tem que ser bem avaliada dentro de cada contexto, né? Porque entender como crime já é uma coisa complicada nesse caso dessas 9 decapitações, né? Porque naquela época isso era uma coisa, e se a gente for entender o que é crime, crime é uma coisa que é o que sai fora da lei. Ali era justificado, inclusive, pela lei. A gente hoje entende decapitação como um crime, mesmo quando se trata da legislação. Mas acontece que isso daí naquela época não era uma verdade. A realidade, ela muda com o tempo, né? Essa realidade que é construída pelo ser humano, ela muda com o tempo. Já teve tempo em que decapitações eram comuns até para pegar e para trazer como troféu de guerra a cabeça do vencido. Nesse caso aí, por que a legislação permitia? Até onde eu conheço, a legislação lá era uma forma de provar, de comprovar que foi assassinado, que foi morto tal criminoso. Só que a gente sabe que também teve muita gente que decapitou outras pessoas que não tinham nada a ver para pegar e para conseguir prêmios a troco dessas cabeças. Então não é exatamente, eu não conseguiria colocar isso daí como um crime. É hoje aos nossos olhos, mas já foi diferente essa situação. A partir de 1928, Lampião, devido sofrer muita perseguição, resolve abandonar seu estado natal, no caso Pernambuco, adentrando em território baiano. Poderíamos enumerar vários episódios proporcionados por ele e seu bando. Entretanto, lembremos aquele fatídico dia 22 de dezembro de 1929, quando ele e seu bando invadem a cidade de Queimadas e, de maneira impiedosa, matam a sangue frio 7 soldados, inclusive, dentro da delegacia local. A partir daí, a força pública baiana, através de ordem do seu interventor, o senhor Vital Soares, ordena que qualquer cangaceiro que fosse abatido em combate deveria ser decapitado. Os volantes tinham que mostrar ao comando que tinham conseguido eliminar o indivíduo que estava sendo perseguido. Os soldados da volante, quando atiravam e matavam um cangaceiro, eles cortavam a cabeça porque eles teriam que mostrar para o oficial que tinham conseguido eliminar aquele indivíduo.
Isso daí representava para o vencedor, o soldado, uma promoção. Se ele fosse soldado, ele passava a cabo. Se ele fosse cabo, passava a sargento. E assim sucessivamente. Os comandantes, inclusive, também eram beneficiados nesse sentido. Não era somente o fato de eliminar o bandido, o cangaceiro, que dava alegria ao soldado. O soldado era beneficiado economicamente, porque quando ele era soldado e passava a cabo, ele passava a ganhar mais. Além do que, estabeleceu-se que qualquer valor que o indivíduo, o cangaceiro, carregasse consigo, passava a pertencer ao elemento que o abateu. E em dados concretos, o que nós poderíamos tratar referente a qual realmente teria sido o primeiro cangaceiro a ser decapitado? A imprensa baiana, né, faz um enorme destaque sobre a morte de Gavião. Gavião é o primeiro cangaceiro que é decapitado e chega à imprensa baiana, né, através dos jornais Diário de Notícia, A Tarde, diversos jornais mostram lá uma das fotos, um crânio, e esse crânio é de Gavião. Da data que ele morreu, que é dia 23 de janeiro de 30, até dia 28, onde a imprensa publicou, ele já aparece totalmente sem nenhum tecido, sem um tecido, só o crânio mesmo, o osso mesmo, o osso, não tem crânio, não tem cabelo, não tem nada. Essa imagem está na imprensa baiana e ele ali mostra o primeiro cangaceiro morto, que é o cangaceiro Gavião. O primeiro cangaceiro, o assassino que lutou com ele e venceu ele, deu com a própria arma dele, com o próprio punhal do Gavião, foi o Domingos Enéas, que era o vaqueiro que foi, por coincidência, ele encontrou ele no caminho lá que ele ia com o Lampião, lá em volta de Triunfo, um arraial de Triunfo, que fica no nordeste da Bahia, e ele foi forçado a dizer onde é que as pessoas tinham dinheiro. Possivelmente ele foi muito bruto com o cara, e o cara reagiu, viu que ele estava só, ele tinha se atrasado da coluna principal, e se deu mal. Tá entendendo? Então, essa é a primeira notícia que tem sobre o crânio de um cangaceiro na imprensa. É sabido, pelo menos em dados oficiais, que existem três fotografias que reúnem a imagem das 11 cabeças dos cangaceiros abatidos em combate. A primeira delas é a mais conhecida, foi tirada na escadaria da Prefeitura Municipal de Piranhas, logo após a chegada da volante do Angico. Vamos analisá-la minuciosamente através do senhor Antônio Amauri. Olha, é muito interessante isso daí, porque eu conheci o Josias, que foi, diz ele, que ele foi uma das pessoas encarregadas a arrumar aquele altar macabro. Foram colocadas as 11 cabeças, embaixo a de Lampião, já se notava na cabeça de Lampião alguns exageros cometidos pelos soldados, chutaram, arrebentaram o crânio com o coice do fuzil,
septo nasal foi quebrado. Porém, o que mais chama atenção na arrumação são... Eles trouxeram as pessoas que olham com cuidado para essa foto, elas veem duas máquinas de costura. Só tinha uma lá em Angico, a outra não sei como que apareceu ali. Outra coisa, tem um cilhão, que é um arreio utilizado pelas mulheres. Os cangaceiros não tinham levado apetrechos de vaqueiro para lá para Angico. Sr. Mauri, em relação ao espólio bélico do bando, quando nós observamos a fotografia, podemos ver que as armas eram muito bem cuidadas, com um esmero especial. O cangaceiro, ele era obrigado, pelo tipo de vida que ele levava, a ter as armas sempre nas melhores condições possíveis. O cangaceiro podia faltar um pão, um prato de comida, mas ele não podia, de forma nenhuma, viver despreparado para enfrentar os volantes. Ele tinha que ter o armamento dele em plena condição de uso. Saindo de Piranhas, a volante parte em cortejo fúnebre em direção à primeira capital a receber as 11 cabeças, no caso, Maceió. Entretanto, a tropa ia parando em algumas cidades interioranas, chegando até Santana de Ipanema, onde o município era sede do 2º Batalhão de Polícia Militar daquele estado. Ao chegar, já encontravam-se na cidade alguns jornalistas, entre eles o senhor Melquíades da Rocha, enviado especial da revista A Noite Ilustrada. Aliás, quem o acompanhava era o fotógrafo senhor Maurício Moura, que, segundo dados do próprio, tirara a segunda fotografia, que é essa cuja qual podemos ver agora. Sem dúvida, mais uma imagem nefasta, porém, infelizmente, não podemos fugir à realidade. Podemos observar as 11 cabeças, algumas amontoadas por sobre as outras, forradas com uma espécie de lençol, sobre um batente, encostadas em um muro. Segundo consta, esse local, cujo qual podemos ver, é conhecido como o Monumento, uma espécie de capelinha da cidade. Após analisarmos as imagens de número 1 e 2, lembramos que existe ainda uma terceira fotografia que, sem dúvida alguma, é a mais rara de todas. E nós tivemos o privilégio de ter acesso ao documento original. E queremos convidá-los para que possamos fazer uma análise agora. O que estamos vendo agora, senhores, trata-se realmente de uma preciosidade histórica, muito embora, mais uma vez, observemos tratar-se de uma imagem horripilante. É fácil comprovar que é um documento autêntico quando observamos o desgaste natural nas bordas superior e inferior. É fácil perceber também que o local
é o mesmo da imagem anterior, apenas foi modificada a posição das cabeças, que agora encontram-se em uma espécie de fila indiana lateral. Entretanto, senhores, o proprietário desse raro arquivo, o senhor Luiz Rubem, que gentilmente nos cedeu esse documento, sugere que os pesquisadores façam algumas ponderações referindo-se às três imagens. Segundo ele, há uma grande possibilidade das três fotografias terem sido batidas no mesmo local, inclusive, possivelmente, até mesmo em Piranhas. E nós entendemos que o contraditório sempre seja salutar. Então, isso posto, vamos à opinião do pesquisador Luiz Rubem. Você está falando dessa foto aqui que está no nosso livro As Cabeças Cortadas, que eu fiz juntamente com o Antônio Rolim. Essa foto chegou em minhas mãos, um amigo que chegou lá na minha empresa na época e tal, começou a falar, e eles iam fazer um filme, né, sobre cangaço, e rolou uma conversa interessante entre nós, e ele, duas, três semanas depois de ele ter ido embora, chegou na minha casa um envelope com essa fotografia aqui que eu estou mostrando a vocês aqui, da capa do livro. É uma fotografia interessante, ela tá sobre um batente, né, e que me chamou a atenção porque eu nunca tinha visto essa foto em canto nenhum. Essa foto, o autor, que é um médico, ele veio para tratar João Bezerra do ferimento, está na página final do livro, onde ele esclarece como foi que ele tirou essa fotografia. Porque ele esclarece aqui, o doutor Arsênio Moreira da Silva diz que eu fotografei hoje a cabeça do bandido e mando em um filme. Esse é o termo. Como o filme que chegou na casa dessa senhora, que é dona Zezinha, que é uma comadre desse médico, então a foto que chegou na minha mão foi essa. Então, existe essa fotografia dessa forma, como também a fotografia deste outro modelo aqui, que eles estão próximos, mas é o mesmo local. Você pode ver pelo fundo, é o mesmo local, a toalha, é o mesmo local, que é colocada as cabeças, tá entendendo? E depois dessa foto aqui, você vê que eles estão ainda de cabelo assanhados, recentemente chegaram, não tem muita decomposição na fisionomia da cabeça dos cangaceiros. E depois tem essa famosa foto, que você vê que os cabelos continuam do mesmo jeito, que foi montada na escadaria da Prefeitura de Piranhas, no dia 28 de julho de 38. Então, você vê que o tempo dessa foto e o tempo dessa outra são próximos pela composição que estão os cabelos. E também o aspecto de cada um personagem aqui que está aqui com sua cabeça. Né? A decomposição aí não está acelerada. Né? Aqui é um caso. O outro caso que eu quero citar dessas cabeças, foi o percurso que ela teve. Daí foi colocada em latas que acondicionavam o querosene da marca Jacaré, que eram latões de alguns litros de produto. Então cabia uma cabeça em cada lata. Essas latas foram levadas em direção a Delmiro Gouveia, depois subiu a serra para Água Branca dele subiu mais um pouco, foi para Mata Grande foi descendo em direção ao Inhapi e ao Canapi, chegaram lá no Carinhé e se dirigiram para Santana de Ipanema, onde tiraram a cabeça e está lá a cabeça do Lampião. Você vê que o aspecto já está bem degenerado, o aspecto da cabeça dele. Os cabelos estão escorridos por causa da hidratação que houve nesses quase um dia todo viajando, né? Então, mostra aqui também a população
olhando o local onde foi colocada a cabeça. Evidentemente que não tem foto dessa nesse momento das cabeças aqui. Tem essa aqui. Eu vi no livro de Melquíades da Rocha, não tem. Tem, aparece essa foto aqui. Mas essa foto aqui, claramente, ela tem o mesmo aspecto dessa daqui. Então foram feitos em Piranha, conforme está na página também do livro. Há uma nítida semelhança nessas fotos, especialmente dessas fotos. Indubitavelmente, quando nos referimos às decapitações, logo vem à tona o assunto mais polêmico. Teria sido a cangaceira Maria Bonita decapitada ainda com vida? Nos parece que não há dúvida quanto ao seu executor. Tudo leva a crer que realmente o soldado José Panta de Godói a executou, e isso ele falava abertamente, inclusive com algumas entrevistas até para a Rede Globo. Ele cita que após disparar 2 tiros contra a cangaceira, logo em seguida a degola. Entretanto, nós não podemos fugir do laudo científico. O doutor Arnaldo Silveira, um dos médicos que examinou a cabeça de Maria Bonita, é bem enfático em seu laudo, citando que Maria Bonita realmente fora decapitada viva. Entretanto, senhores, gostaríamos de repassar que há uma entrevista gravada pelo senhor Antônio Amauri junto a um dos principais personagens do combate do Angico, o soldado Antônio Jacó, mais conhecido como Mané Velho. O soldado cita em seu relato que, já na parte final do tiroteio, ao caminhar, depara-se com o corpo feminino ao chão, já sem vida, segundo ele. O mesmo ao deparar-se com o cadáver de bruços, chega até ele, o desvira e de imediato reconhece que era Maria Bonita. Ele fala de maneira até incisiva, e repito, isso está gravado. Ele fala que ao ver que era Maria Bonita, toma até um choque, porque os dois, em tempos idos, foram praticamente vizinhos. E também há relatos que a própria Maria Bonita, já sabendo da fama de Antônio Jacó como sendo um homem muito destemido, o teria mandado alguns recados convidando-o para que ele entrasse para o cangaço, e ele de imediato recusara o seu convite. É por isso, senhores, que o tema cangaço é dificílimo de ser compreendido. De um lado, nós temos o laudo científico do médico legista, doutor Arnaldo Silveira. Do outro, o depoimento da testemunha ocular, o soldado Antônio Jacó. Em quem acreditar, senhores? Aproveitando o ensejo, vamos ao depoimento do senhor Paulo Brito, filho do coronel João Bezerra, indubitavelmente o comandante maior da volante, que naquela madrugada tenebrosa do dia 28 de julho de 38, pôs fim à era Lampião. O que o coronel dizia
a amigos e familiares quando referia-se aos últimos momentos de vida de Maria Bonita? Olha, em nenhum momento papai fez referência com relação a se ela foi degolada já morta ou se ela foi degolada ainda estando em vida. Ele durante o combate, ele ouviu a voz de Maria Bonita, inclusive ela se reportando a Luiz Pedro e tudo mais. Eu estive também em visita a Antônio Jacó, fiz questão de ir lá a Pires do Rio, em Goiás. Tenho 3, 7 CDs gravados com ele, que eu passei o dia inteiro conversando com ele. Foi uma surpresa muito grande, que ele inclusive disse que foi a maior surpresa da vida dele. Pediu por 3 vezes para parar, para respirar, coitado, dado a emoção da minha presença lá em Pires do Rio com ele. E ouvi também colocações da parte dele, e existem colocações de diversas pessoas dizendo uma série de coisas. Então eu não posso precisar aí que se ela estava viva ou se já estava morta. Inclusive um cangaceiro naquele momento, que estava ferido, praticamente morto, porque foi atingido por uma rajada de metralhadora, quer dizer, via-se que ele não tinha mais condição de sobreviver, manteve um contato com o papai, em que ele disse muitos desaforos, desacatou muito a figura do papai, e ele chegou, falando na mãe e tudo mais, e ele chegou e disse: eu pensei que você fosse uma pessoa que tivesse uma índole que desse para salvar, mas infelizmente você é isso que você é mesmo. Aí saiu e o de perto, quer dizer, não o protegeu, não o protegeu, e ele foi morto. Mas todos os bandidos que em combate com o João Bezerra, que tiveram ferimentos que havia condição de ser salvo, a própria Inacinha, quando estava ferida e grave e tudo mais, ela não foi morta nem decapitada. Ele procurou um meio que tivesse mais condições médicas para dar atendimento de saúde a ela. Quando nos referimos àquela célebre placa comemorativa fincada sobre a pedra principal da Grota do Angico, logo abaixo das duas cruzes, observaremos que nela constam os 11 nomes daqueles que sucumbiram em combate naquela fatídica madrugada de 28 de julho de 1938. Entretanto, 4 dos 11 nomes geram uma grande discussão entre aqueles que se propõem a estudar o assunto cangaço, que são, no caso, os cangaceiros Colchete, Moeda, Alecrim e Marcela. Creio que ninguém melhor do que aquele que teve a oportunidade de entrevistar vários remanescentes, inclusive que participaram do combate, para que possa nos trazer uma análise mais contundente do que realmente aconteceu naquela madrugada. Essas 9 que sobraram, Charles, são figuras apagadas da história do cangaço. A maioria, porque nós temos Luiz Pedro, que era um indivíduo que ganhou muita fama na época em que era vivo, como chefe de grupo de Lampião, de quem era compadre, e os outros, inclusive causa muita estranheza a colocação de uma placa em Angico, a qual traz o nome dos 11. Ora, de Lampião e Maria não há dúvida nenhuma. Quinta-feira
era um indivíduo também conhecido, Luiz Pedro também era conhecido, mergulhão pelo fato de ser irmão de Sila, natural do Poço Redondo, também foi reconhecido com facilidade, elétrico, cujo nome era Manuel de Miguel, Miguel era o pai dele, também se teve destaque no combate de Angico, porque ele enfrentou com muita coragem os soldados que o atacavam, inclusive o próprio tenente com metralhadora e tudo, e ele lutou o máximo que pôde, tendo sido morto por elementos da tropa, né? Outro que chama atenção é uma pessoa conhecida como Desconhecido. Esse Desconhecido não era apelido de cangaceiro, era porque as pessoas encarregadas de identificarem os corpos não sabiam quem era esse rapaz. Aí colocaram Desconhecido. Tanto eu, a Mauri, conversando com muitos sobreviventes do combate de Angico, tanto soldados quanto cangaceiros, conversando com essas pessoas, ninguém mesmo soube dizer, identificar quem era o tal de Desconhecido. Enedina, que era a mulher do Zé de Julião, Cajazeiras, essa foi identificada com facilidade. Sr. Mauri, o senhor tocou num ponto muito importante. Nós sabemos que o tema cangaço, por si só, é controverso, polêmico, cercado de lendas e folclore. A que o senhor atribui colocarem, tanto tempo depois, uma placa comemorativa, colocando nomes até então impensados, como Alecrim, Marcela, Moeda? Exatamente. Eu, com todas as pesquisas que eu fiz, com todas as conversas que eu tive com elementos do bando, mostrando as imagens, as fotos das cabeças, ninguém soube afirmar com certeza quem eram os 11. Falavam de Lampião, Maria e Luiz Pedro e tal, o elétrico, mas aqueles três que você acabou de citar, Moeda, Alecrim e Marcela. Jamais foram citados por qualquer cangaceiro. Eu pergunto o seguinte, quem foi que se atreveu a dar esses nomes a essas pessoas? Porque se os próprios companheiros desconheciam a identificação dessas pessoas, como é que alguém, anos depois, dezenas de anos depois, tiveram a coragem de dizer que era fulano, beltrano e ciclano? Chegamos ao momento crucial do nosso documentário. É sabido que há muito tempo o tema cangaço não traz uma novidade. Entretanto, isso não é culpa da nossa classe, pois sabemos que o país possui grandes pesquisadores comprometidos com o estudo, sobretudo abnegados, pois sabemos que cortar o Nordeste afora em busca de subsídios sem nenhum apoio é muito complicado. Entretanto, nós tivemos acesso a um depoimento muito importante para a história do cangaço em si, pois é fato que pouco se sabe
referente às 9 cabeças que foram descartadas a despeito do envio das cabeças de Lampião e Maria Bonita para Salvador. O que se tem de preciso é que as cabeças que foram descartadas tenham sido sepultadas no dia 13 de agosto de 1938, possivelmente 2 semanas ou um pouco mais após o combate do Angico. Algumas questões vêm à tona. Qual local, qual cemitério exato? Não sabemos. Fizemos uma pesquisa a fundo, atrás de alguns subsídios, e nada foi encontrado além da possível data do sepultamento. Entretanto, senhores, nós mostramos agora um depoimento talvez único de uma testemunha ocular que presenciou o local exato onde as cabeças foram sepultadas. O que veremos agora é algo inédito. Lembramos que o depoente a seguir, o senhor José Francisco de Azevedo Filho, cedeu essa entrevista apenas a familiares em maio de 1994, ou seja, praticamente há 20 anos atrás. Na ocasião, não haviam pesquisadores ao seu lado, o que subentende-se que ele em nenhum momento fora persuadido ou influenciado. Ele falou de maneira totalmente espontânea. Convido a todos para que ouçamos atentamente esse depoimento do senhor José, feito em Campina Grande, praticamente há 2 décadas atrás. Que lá no cemitério do Caju em Maceió, chama o cemitério do Caju, dizem que foi por causa de um homem que mataram lá, por causa de um caju, não sei. Mas no cemitério de Maceió, que era no Trapista Barra, tem uma... tinha, não sei se ainda tem, uma... um negócio de cimento assim, escrito 9, simplesmente 9. Ali eram as 9 cabeças dos cangaceiros, porque as 2 estavam no Nina Rodrigues em Salvador. Maria Bonita e Lampião, estavam no Salvador. E os 9 foram enterrados em Maceió, nesse lugar onde tem, deve ainda estar por lá, essa, uma espécie de uma lápide, só com o número 9, bem grande, sem explicação nenhuma. Era o pessoal do Lampião. Realmente impressionante o relato do senhor Francisco. Quando ele une o gestual com a fala e cita apenas o número 9, sem explicação nenhuma, é tão real que parece forjar em nosso subconsciente a visualização da cena. E tem mais, senhores. Ele não falou na gravação, entretanto, conversando com os seus parentes, o seu filho, que é o senhor Fernando Azevedo, e o seu neto, que é o senhor Marcos Azevedo, nós achamos que existe uma grande possibilidade do senhor Francisco, inclusive, ter acompanhado o sepultamento. O que esse senhor fez em termos de aventura é algo quase que inimaginável, pois no dia em que Lampião morreu, ele estava em Santos, interior de São Paulo. Ficou sabendo do ocorrido através dos jornais, segundo ele, o jornal A Tribuna de Santos.
imediatamente ele arruma suas malas e retorna para Alagoas. E pela rapidez, muito embora também ele não cite em seu relato, cremos que tenha sido de avião, o que para a época não era fácil, né? Chega em Maceió, dirige-se a Santana de Ipanema, a sua terra, e acompanha, inclusive, a exposição macabra das cabeças. Entretanto, para que não nos deixemos levar pela emoção do relato, muito menos pela empolgação momentânea, vamos conhecer um pouco mais desse senhor. E quem nos apresenta é o senhor Major Marcos Azevedo, neto do depoente. Por sinal, o senhor Marcos é o grande responsável por esse trabalho, pois foi ele que compreendeu que essas imagens não devem ficar apenas em âmbito familiar. Ele comprou a ideia, atendeu o nosso pedido e liberou esse documento de suma importância para a história do cangaço. Bom, meu avô, José Francisco de Azevedo Filho, né? Ele foi, nasceu em Santana de Ipanema, em Alagoas, em 1921. O pai dele, toda a nossa família é oriunda lá de Santana de Ipanema, a cidade século XVIII ainda, foi nossos primeiros ancestrais, né, chegaram lá e iniciaram a fazenda que hoje se tornou o que é a cidade. Então toda a família é originária de lá. Meu bisavô, o pai dele era ourives, trabalhava com ouro, e ele gostava de, como até minha tia está dizendo, gostava muito de aventura, ele gostava de viajar, ele ficava, passou, vinha para... Já tinha um tio meu morando aqui na cidade de Campina Grande, que foi quem instalou até uma empresa Sambra, Francisco Pereira. Então ele veio para cá e viajava para outros locais, foi voluntário na Segunda Guerra Mundial, foi para a Itália, lutou na FEB, foi caminhoneiro, voltou para Santana depois para instalar um cinema, o Cine Ipanema, que funcionou, acho que foi uns 2 anos, não tenho certeza. E esse era ele, né? Ele gostava muito de história, antiguidades, ele gostava de colecionar antiguidades, carros antigos. A paixão dele era numismática, ele colecionava moedas e notas antigas. Ele era assim, fiscal de renda, trabalhou como fiscal de renda, foi como ele se aposentou aqui por Campina Grande mesmo, e viveu praticamente o resto de sua vida aqui por Campina, né? Até quando ele faleceu em 25 de abril de 1995. Após o relato do Major Marcos, percebemos que, infelizmente, o senhor Francisco não está mais entre nós. Entretanto, ele tem uma irmã chamada Maria do Amparo, que, na ocasião da chegada das cabeças em Santana de Ipanema, estava em casa e presenciou esse momento histórico. Talvez Dona Amparo, que aliás é um doce de pessoa, seja uma das últimas testemunhas oculares a ter visto de perto as cabeças dos cangaceiros. Ela lembra bem que estava almoçando no momento em que o caminhão trazendo a volante chega de Piranhas, e inclusive um dos soldados adentra a sua residência e mostra ao seu pai um dos facões, inclusive ainda sujo de sangue. Atentemos-nos
o que a dona Amparo tem a nos dizer? Era meio-dia esse dia. Agora, que dia era? Não sei, que eu... Nesse tempo eu devia ter quantos anos? 16 era? 15 para 16. Mas naquele tempo, a menina com 16 anos era mais inocente do que uma de hoje, não é? Ninguém se interessava. Menino não delegava certas coisas, era? E me diga uma coisa, o caminhão passou em frente à sua porta? Passou, minha casa aqui e aqui a rua. Como é aqui? Eu morava, digamos, eu morasse nessa casa de lá, estava na porta e o caminhão passando. Começou a buzinar muito cedo. Aí eu estava na mesa, estava sozinha. Aí eu vi aquele burri, foi na porta, que era zoada mesmo. Aí aquele balançando assim, que eu olho a cabeça, olho os cabelos. Fiquei horrorizada, corri, entrei, fui para ver o pai para ver. Aí todo mundo na cidade foi olhar, pegaram na casa da minha tia, em frente. Eles pararam, aí foram para a igrejinha, levaram as cabeças já tudo cortadas e botaram assim. Cada degrau, não sei quantos. Quantas eram? Não sei se era 10. Eram 11. 11, não era? É. Cada degrauzinho, que era mais ou menos um degrau assim, para chegar aqui na portinha da igreja. A igrejinha pequena. Essas igrejinhas de assim. Cada botaram assim. O nome do local, dona Amparo, era, chamava de O Monumento, não é isso? É, Rua do Monumento. Certo. O Monumento era essa igreja. A senhora viu apenas uma cabeça? Uma. Mas todas estavam lá, que meu irmão foi olhar, José Francisco. Foi olhar e todo mundo foi olhar, ficaram expostas lá. Muito tempo. Sim. Depois tiraram, eu não vi. Eu não olhei, porque eu tive medo de olhar. A senhora disse que chegou a ver o facão sujo de sangue. O facão, o soldado que foi lá em casa, que mandava papai endireitar ouro e tudo, mas ele não sabia de quem era. Depois de muito tempo, que ele ficou freguês lá de casa, levando ouro para endireitar, para fazer acontecer, o papai fazia, aí ele disse, o senhor não queria ir para lá, não? Que não tem perigo, não. O papai disse, Deus me livre. Aí disse, não. Tem toda a garantia, não se incomoda não, que ele mandou dizer que podia ir. Papai disse, não, traga o que tiver para endireitar, não diga nem que, de quem é, porque se dissesse, chamava quem dava cobertura a ele, sabe qual era o nome? Que tem até uma rua lá, Rua dos Coiteiros. Prendiam, matavam, ora, só porque... Eles tinham medo, tinha de fazer tudo para eles, né? Os bandidos quando andavam lá no mato. Quando ouvia dizer que tinha bandido, eles deixavam a casa com minha avó e os outros ali, os filhos, que era o sítio, morar dois ou três filhos da minha avó. Eles botavam, iam tudo morar no mato, cozinhar lá no mato. Passaram não sei quantos dias no mato, dormindo com medo dos cangaceiros, mas não foi nenhum lá. Dona Paro, a senhora nos falou que a sua família era muito próxima ao Coronel Lucena, não é isso? Muito. Minha tia, eu tinha uma filha, o Coronel Lucena tinha uma filha e a mulher. A mulher ele deixou que ela... Não deu certo mais, era muito bonita a mulher dele, de Lucena. A segunda, ele parece que não era casado, não, mas vivia com essa mulher. Dizem que ele matou o primeiro dela, dessa moça, e ficou com ela muitos anos. Ela tinha uma filha chamada Terezinha, muita amiga nossa. Parece Terezinha morreu, se eu não estou enganado. Só era ela que ele tinha de filho, Terezinha. E ele era muito bom amigo. Agora ninguém brigava. Fizesse besteira, mas todo mundo ali gostava dele, Coronel Lucena, era um tipo de homem. Dona Paro, a senhora lembra bem como é que foi a reação do povo nas ruas quando as cabeças chegaram?
Ah, um lugar pequeno, que todo mundo comenta tudo. Todo mundo, como se diz, saiu das suas casas para ir olhar. Não é? É um movimento grande. Eu imagino, realmente... E não foi de um dia só, não. Foi muitos dias. E esse que puxou o faco e disse, ó, seu Zé, ainda está sujo de sangue, viu? Foi das cabeças que a gente cortou. Esse está com soldado? Um soldado. Que o Lucena era um batalhão que estava em Santana. O segundo batalhão da Polícia Militar. Era. É. Era. Porque o menino ninguém liga essas coisas de tudo. Mas eu conhecia todo mundo ali, por aí. Para que possamos ter uma melhor conclusão em relação ao que o nosso depoente nos revela, atentemos mais uma vez para que o senhor Francisco cita em seu relato. Ele diz que o local, à época, era conhecido como Cemitério do Caju, e que o mesmo localizava-se no bairro Trapiche da Barra. Também foi bem enfático ao citar que sobre a lápide só existia apenas o número 9, nada mais. O que denota-se ser uma sepultura de indigente, supostamente uma vala comum. Analisando friamente isso, verificamos que praticamente tudo que ele cita em seu depoimento procede. Se não, vejamos. O indigente, senhores, sempre é sepultado em cemitérios públicos, jamais em particulares. E os cangaceiros foram sepultados como tais, pois não houve um reclame por parte dos familiares. Eles foram sepultados em vala comum. Em Maceió, nos dias de hoje, existe um cemitério público exatamente no bairro Trapiche, porém, ele não leva mais a alcunha de Cemitério do Caju, e sim, oficialmente, é conhecido como Cemitério São José. Aí vem a pergunta, será que o local ainda existe? Ou será que é mais uma parte da nossa história que se perde no tempo e no espaço? Nós fomos atrás e fizemos uma matéria exatamente dentro do cemitério São José, na capital alagoana. Vamos agora a matéria feita pela minha amiga Ana Cristina Horácio, que prontamente nos atendeu e foi até o local. Atendendo a uma solicitação do pesquisador Charles Garrido, eu estou aqui no cemitério São José e pude comprovar que praticamente todas as informações passadas pelo senhor José Francisco são pertinentes. O cemitério é público, ele está localizado exatamente no bairro do Trapiche e já existia em 1938, pois aqui nós constatamos que a sua entrega foi em 1924, então já estava construído na época. Fui muito bem atendida pela administração, que prontamente nos autorizou a veicular a filmagem, né? Mas infelizmente o local da lápide não existe mais, pois segundo os administradores mais antigos do local, não há registro oficial, inclusive até os mesmos funcionários, eles não sabem informar qual a localidade, porque de período em período é retirada as ossadas e é colocado num ossário, o que assim, infelizmente, lamentavelmente,
nós perdemos uma parte muito importante da nossa história. Essa história do cangaço que é tão rica aqui no Nordeste. Como acabamos de constatar, infelizmente não é possível localizar a lápide cuja qual o senhor Francisco cita em seu depoimento. Entretanto, senhores, fica fácil compreendermos o porquê desse local literalmente ter se perdido no espaço. Acompanhemos, por gentileza, essa matéria publicada na internet pelo site G1, que, aliás, é um dos mais sérios do país, onde denunciam o estado total e absoluto de calamidade cujo qual encontra-se o cemitério São José. Na matéria são exibidas imagens horrendas do local, como essa que podemos observar agora, um crânio humano fincado ao chão, exatamente no local por onde os transeuntes passam na intenção de visitarem seus mortos. Outra fotografia impressionante é essa, onde podemos ver um fêmur inteiro também jogado ao léu. Inúmeras sepulturas violadas ou abertas. Várias roupas cadavéricas espalhadas por toda parte. Também animais se alimentando em cima dos túmulos, comprovando que realmente o local é totalmente insalubre. Aliás, os funcionários do cemitério são verdadeiros heróis, pois trabalhar no local desse não deve ser tarefa fácil. Ora, senhores, se hoje os corpos recém-sepultados encontram-se em total estado de abandono, como querer exigir ser possível localizar uma lápide de indigentes que eram tidos como fora da lei? É praticamente impossível. É mais uma parte da nossa história que se perde no tempo por falta de zelo daqueles que seriam os responsáveis por manterem viva a nossa memória. Sim, Benjamin Abraão, turco, portador de uma máquina de filmar, que tinha numa caixa de couro que tinha escrito Aba Filme Ceará. Esse cidadão chegou em Santana de Ipanema e hospedou-se na casa do Padre Bulhões. A casa do Padre Bulhões era uma espécie de hotel geral da cidade. Todo mundo que chegava mais metido e importante ia para a casa do padre, não ia para o hotel. O hotel só tinha aquelas pensõezinhas vagabundas. E então eu vi. E esse Benjamin Abraão foi bater na casa do padre. Chegou lá. Eu era menino, estudava numa escola que o professor era o irmão do padre, Pedro Bulhões, do padre José Bulhões, o irmão dele, Pedro Bulhões, era meu professor. E a escola era numa da ala da casa do padre, que era enorme. A casa do padre tinha 24 ou 30. Era como o Vaticano. Viu? Pois bem, e chegou o Benjamin Abraão com esse equipamento nas costas. Me lembro como se fosse agora, vestido numa roupa cor de chumbo, viu? Um dólar, sem chapéu, cara gorda, tipo do turco mesmo. Muito bonzinho de conversa. E vivia lá dentro do mato com o Lampião, filmando. E de tempos em tempos aparecia em Santana. Vinha cá, eu acho que buscar material, talvez. Qualquer coisa. Sei que Benjamin era o turco amigo de Lampião. Como foi a morte dele?
A morte, não sei exatamente. Eu ouvi dizer que ele foi morto em Pau Ferro, município de Águas Belas. Pau Ferro eu conheço, um povoadozinho vagabundo. Diz que ele foi morto lá, não sei por que também. Parece que não foi caso de Lampião, não. Foi outras coisas. Esse Abraão eu conheci de perto. Filmou a primeira procissão que o Frei Damião fez em Santana de Ipanema, 1935 para 1936. Foi aí que ele filmou a procissão, que era a procissão do ramo. Todo mundo levava um galho de árvore, de capingueira, de qualquer pau, marmeleiro, o que tinha na mão. Era uma procissão muito bonita. Frei Damião era, ainda tinha barba preta, cabelo preto. Andava ele com outro frei, parece que Frei Fernando, era um outro nome assim. E era um hóspede do Padre Bulhões. Esse foi o Abraão que eu conheci. Depois do que acabamos de ver, não resta mais nenhuma dúvida. O senhor Francisco não era um qualquer, e sim uma pessoa íntegra e honesta. Benjamin Abraão e Padre Bulhões são figuras emblemáticas do tema, e ele os conheceu de perto. Inclusive, o Padre Bulhões foi quem o batizou. Todos os dados convergem para que ele realmente deixe um legado imprescindível para o tema Cangaço, como sendo a única testemunha ocular a ter deixado gravado em vídeo um relato citando que presenciou o local exato da sepultura dos 9 cangaceiros, inclusive com a possibilidade de ter participado do sepultamento. Só com o número 9, bem grande, sem explicação nenhuma.